O show do Garfield. O Gapto. Você está errado. Estou certo. Está errado. Certo. Errado. Certo. Errado. Certo, certo, errado. Certo. Adoro certo. Esses programas de debates intelectuais sérios. Liguei pro meu dentista e ele disse que se eu for logo, ele me encaixa e dá uma olhada nessa minha dor de dente. Que sorte a minha! Se você tivesse sorte, não estaria com dor de dente. Meu carro está no mecânico. Tenho que ir a pé ao dentista. Se você tivesse sorte, seu carro não estaria no mecânico. Até mais tarde. Não. Voltaremos com o nosso programa de debate. Depois dessas notícias, relatório policial anuncia... Nós estamos na zona oeste da cidade. Silencioso, um criminoso que vem agindo na zona oeste da cidade. Todos devem trancar as portas de casa. Pode, precisamos trancar a porta e ficar alerta. O João Silencioso está nas redondezas. João Silencioso é extremamente perigoso. Pronto. Agora estamos completamente seguros e eu não vou me preocupar nem um pouquinho de o João Silencioso conseguir entrar aqui. Nem um pouquinho mesmo. Só por precaução. Tenho que me certificar de que tudo está trancado para o João Silencioso não entrar. Nem o Papai Noel. Não se preocupe, eu abro se for o Papai Noel. Pronto, Sr. Arbuckle. Agora é só comer purê e sopas cremosas pelos próximos meses e o senhor ficará bem. Obrigado, doutor. O que é isto? Ah, o Sr. Arbuckle deve ter deixado as chaves caírem. Bom, ele vai perceber que perdeu as chaves e voltará para pegá-las. Laura? Laura? Onde você está, Laura? Laura! O intruso no sótão pegou ela. Será que é possível? É possível que eu esteja sozinho em casa? Estou sozinho com o intruso no sótão? Você está frito, camarada. Eu deveria ter percebido quando ele tocou a campainha. Laura não teria feito isso. Laura tem a chave. Foi assim que ele descobriu que eu estava em casa. Ah, é só um filme. Por falar nisso, você fica bem melhor deste ângulo. Preocupado com o João Silencioso? Ah, é mesmo. Não tem que se preocupar. Há milhões de casas por aqui. Quais as chances dele escolher justamente a nossa? Por que estamos preocupados? É só o John. Mas o John não tocaria a campainha. John tem a chave. Ah,
Mas sabe quem não tem a chave? O João Silencioso não tem a chave. Deixa eu entrar! Eu esqueci minha chave! Deixa eu entrar! Você está certo. Essa voz não se parece nada com a do John. Certo, mais uma vez. Ele não se parece nada com o John. Não com aquela bochecha gorda e aquela coisa na cabeça. Terry. Estamos com sorte, Odd. Ele está indo embora. Estamos salvos. Eu? Com medo? Nem por um segundo. Eu não tenho medo de nada. Tá bom, fora a possibilidade de o Nermal vir morar com a gente, eu não tenho medo de nada. Está tentando entrar pela porta dos fundos. Odd, acalme-se. Este momento exige uma ação heróica. Exige bravura e coragem. E como você é o cão de guarda, a obrigação é sua. Covarde, maricas. Você é corajoso como um rato. Ei, eu protesto em meu nome e em nome de todos os meus parentes. Squeak, o que está fazendo aqui? Além de comer queijo, claro. Isso mesmo. Um rato comendo queijo. Qual o problema? Não, o que você está fazendo enquanto João Silencioso, o assaltante, está tentando entrar aqui? Não se preocupe com esses caras. Eles nunca roubam queijo. Squeak, o que eu devo fazer? Basta uma palavra, ratoeira. Ratoeira? Mas onde eu vou achar uma ratoeira? Atrás da geladeira. É onde as pessoas colocam as ratoeiras. Ratoeira. É uma boa ideia. Que som amedrontador. O João Silencioso não é tão silencioso. O que é tão engraçado? Eu sempre acho graça quando um humano cai em uma dessas. Temo que isso não seja o suficiente para impedi-lo de entrar. Eu tenho razão. O que ele tá armando? Ele está tentando entrar pelo segundo andar. O que vamos fazer? Que tal outra ratoeira? Já sei. John pôs isso aqui em cima porque é muito forte para ser usado. Dele, Odd. O João Silencioso é um criminoso malvado e perigoso, mas nós o pegamos. Não, não o pegamos. Ele está voltando. Assim não conseguiremos impedir o João Silencioso. O que você vai fazer? Eu vou juntar uma equipe de peritos. Um esquadrão de pessoas altamente qualificadas. Se contenta com um cãozinho e um rato? Tá bom. Vamos. Rapazes, e eu chamo vocês de rapazes mesmo sendo um rato e um cão. O inimigo está lá fora. Se vamos impedi-lo de entrar aqui, precisamos de um plano. Já bolou algum? Eu acho que sim. É, tá bom. Eis o que vamos fazer. O patinho está na posição, Garfield. Certo. Como está indo com o baú, Odd?
Certo. Está tudo a postos. Deixe que ele entre. Câmbio. Tem que haver um jeito de eu entrar. Bem-vindo. Conseguimos! Pegamos o João Silencioso! Somente os criminosos mais perigosos passam por aqui. Me deixe sair daqui! Quieto, João Silencioso! Não vamos deixá-lo sair daí. Garfield, sou eu, o John! Quieto! Não se parece nada com o John. Eu conheço a voz do John. Não se parecia nada com... Alô? Fizemos um bom trabalho protegendo a casa, Odd. Se o João Silencioso vier até aqui, vai ter uma grande surpresa. Menos, é claro, que estivesse aqui enquanto estávamos no porão. Agente X! Então o John resolveu me deixar neste restaurante tipo buffet e disse: eu volto quando você tiver comido bastante. Ele voltou 3 semanas depois. O que foi bom porque, a essa altura, o restaurante havia falido e o local havia sido transformado numa liquidação de sapatos. Ai, Garfield, você sabe como contar uma história. Conta mais uma! Não, agora não. Está na hora de tirar um cochilo. Como você sabe, Garfield? Não está usando relógio? Não preciso relógio. Sempre é hora de tirar um cochilo. Então a gente se vê mais tarde. Peraí, quero outra história. Não, outra hora, né, irmão? Garfield, eu não vou embora até você me contar outra história. O que você acha? É isso que eu acho. Sai da minha cabeça! Quem é você? O que você está fazendo escondido aí embaixo? Esconda-se, ele está chegando! Quem está chegando? Está tudo bem, ele não me viu. Posso confiar em você? Qual é o seu nome? Gato Nerman, o gato mais fofo do mundo inteiro. Pode provar isso? Tá na cara, não? Certo, terei que me arriscar. Me chamam de Agente X. Sou um agente secreto triplo disfarçado. Caramba, um agente secreto! Fale mais baixo. Aquele cara que acabou de passar por aqui faz parte de um esquema internacional diabólico para destruir a humanidade. Lá vem ele de novo. Me esconde! Aí está você. Oh, gato errado. Desculpa. Anda! Precisa me esconder antes dele voltar. Garfield, tô com um agente secreto triplo disfarçado. Posso escondê-lo no seu depósito de ferramentas? Ai, fique à vontade. Valeu, Garfield. Ninguém vai achar você aqui. Vai servir. Mas o que eu realmente preciso é de um bom jantar. Afinal, tenho que ter energia se eu vou salvar a humanidade. Vou procurar alguma coisa. Tô preparando um dos pratos preferidos do Garfield, Odd. Vou deixar aqui esfriando enquanto pego a correspondência.
John preparou o jantar. Esse é o novo recorde mundial, até mesmo pra ele. Acabou em 15 segundos. Tira o cavalinho da chuva. Você já comeu, Garfield? Já? Eu não entendo. Devo ter comido tão rápido que nem percebi. Espero que tenha sido apetitoso. Está vindo da cabana. Então, os espiões inimigos estavam prestes a afundar a Austrália? Quem é você? E por que comeu meu jantar? Por um instante pensei que eu tivesse comido, mas não comi. Ah, nem precisa responder. Não me importa quem você é e nem por que fez isso. Só deu fora. Não pode mandá-lo embora, Garfield. Ele é um agente secreto e está tentando impedir a destruição da humanidade. Bem, acho que precisamos mesmo salvar a humanidade. É ela que faz a pizza. Está escurecendo. Tá bom, ele pode ficar, mas só esta noite. É melhor levantar. Eu tenho o dia cheio de comilanças a fazer até o jantar. Acho que vou começar amanhã com um pratão cheio de... Ei, onde é que foi parar o meu pratão? Eu tenho uma forte suspeita de onde ele deve ter ido parar. Então, eles me tiraram da estrada e eu caí num precipício enorme. Caramba! Como foi que você escapou, agente X? Por sorte, eu estava usando minha pele falsa e sob ela sempre tem um paraquedas. Você é tão inteligente, agente X. Por que estão dando tanta atenção a ele? Porque ele é corajoso. Ele já esteve em tantos lugares, fez tantas coisas. Eu também estive, fiz muitas coisas. É mesmo, Garfield? Que lugares você conhece? Que coisas já fez? Bom, eu já dormi na sala, já comi lasanha, eu já dormi no recanto, eu já comi ravioli, já dormi lá fora numa rede. Acho que o agente X é o mais corajoso macho que eu já conheci. Eu já contei pra vocês da vez que eu estava a bordo de um trem em fuga? Os espiões inimigos eram ladrões treinados. Ei, Squeak, eu pensei que os agentes secretos tinham que guardar segredo e não podiam contar tudo pra todo mundo. Será que dá pra ficar quieto, Garfield? Eu tô tentando ouvir a história. Ah, eu sinto muito. Eu não quis atrapalhar o encontro do fã-clube do agente X. Eu não tive a intenção de ignorar você, Garfield. É que o agente X é tão interessante. Ele está recebendo atenção demais. É pior do que isso. Está comendo muito da minha comida. Não, não vi, não. Mas eu estou com o seu número. Se eu vir esse gato cinza, ligo pra você. Muito obrigado. É ele. Com certeza é o agente X. Isso exige que eu tome parte numa pequena missão secreta. Ei, espera! As minhas pernas são menores que as suas! Ele entrou nessa casa. Aposto que este é o quartel-general dos espiões inimigos. Tenha cuidado! Eles podem ter super-armas atômicas ou coisa parecida. Aquele cara deve ser o líder deles, alguém muito perigoso e poderoso. Teve sorte? Não, temo que não. Mostrei as fotos em todas as casas no raio de 1 quilômetro. Ninguém o viu. Sinto muito, vovó. Temo que não haja sinal dele. Ah, eu não vou perder a esperança. Ele vai voltar pra mim. Sei que vai. Podemos arrumar outro gatinho. Eu não quero outro gato. Ah, oh, eu quero meu flufluquinho. Flufluquinho? Olha, aquele agente secreto é uma fraude secreta. Ele é só um gato de estimação fugitivo. Vou acabar com aquele disfarce e contar a todos quem ele é de verdade. E se eles não acreditarem em você? É por isso que eu preciso de sua ajuda. Eu tenho uma ideia, Squeak. Agora escute. É isso que eu vou fazer.
vista da lua, a terra é a coisa mais linda que eu já vi. Ou foi o que eu pensei, até ver os seus olhos, querida Arlene. Alto lá, pausa, pare a música. O agente X é uma farsa. O verdadeiro nome dele é Flufluquinho e ele é um gato de estimação de uma casa lá na Crescent Avenue. Ah, esse é meu disfarce. Todos nós, agentes secretos, temos disfarces assim. Eu finjo ser um simples gato de estimação. Que vergonha, Garfield. Sentir inveja desse jeito. Inveja? Eu? Não, nada disso. Estou feliz que ele seja um agente secreto de verdade. Quero dizer, eu não gostaria de ter que enfrentar o Sr. Tig. Quem é o Sr. Tig? O Sr. Tig é o mais famoso espião vilão de todos. Não me preocupo com o Sr. Tig. Minhas fontes me disseram que o Sr. Tig está a vários continentes daqui. É mesmo? E quem é aquele? Não se preocupe, agente X. Você pode derrotá-lo. É, como daquela vez que você derrotou os ninjas disfarçados. Então, finalmente nos encontramos frente a frente, agente X. Não. Você entendeu tudo errado. Acontece que eu não sou agente X. Meu nome é Flufluquinho. Boa tentativa, agente X, mas eu sei muito bem quem você é. Desse jeito, terei que usar poderes superiores de combate. Não, eu não sou o agente X, eu não sou. Volte aqui, seu espião covarde! Nós temos que ajudá-lo. Fiquem todos aqui, eu vou ajudá-lo. Nossa, até que o Garfield é corajoso. Não, eu não sou um agente secreto. Meu nome é Flufluquinho. Tá certo, farei um acordo com você, Fluff. Você volta pra vovó e eu dou um jeito nesse Sr. Tig. E eu não vou contar pros seus fãs quanto você é fajuto. De acordo. Vou sair desse negócio de agente secreto. Não é nada seguro. É o que eu diga. Você vai contar pra todo mundo que ele era uma fraude? Pra que estragar a alegria da galera? O Sr. Tig fugiu no jato super secreto dele e o agente X foi atrás. Aí ele gritou: Garfield, fale para todo mundo que eu vou demorar anos até voltar aqui. Ele é tão corajoso. Mas você também foi bem corajoso, Garfield. Bom, eu apenas ajudei o agente X a recarregar o raio laser dele. Por sorte, eu tinha baterias novinhas em casa, mas foi aí que 12 ninjas tentaram me impedir. Então... Laranja e preto. Olha só. Essa cara tá super... Ei, pessoal, olha isso. Aposto que tá cheio de doces. Que delícia. Ai, minha nossa. Já chega dessa brincadeira sem graça. Tem alguma coisa que não me agrada muito no Halloween. Talvez seja esse negócio de dar balas deliciosas para estranhos, ao invés de comê-las. Travessura ou gostosura? Aqui está. Uma para você, uma para você e uma para você. E aqui está uma para mim, outra para mim e outra para mim. Essa é de menta. Agora vê se não vai comer todas as balas, hein, Garfield? Deixa pras crianças. Ei! A tigela tá vazia! As balas acabaram! Nossa, nem imagino onde foram parar. Eu acho melhor eu ir comprar mais. Opa, primeiro jantar, depois você sai pra comprar mais. Mais crianças! Garfield, atenda a porta.
madura. O seu pé leva uma dura. Sinto muito, as balas acabaram. Voltem no ano que vem. Ô, Garfield, isso é maldade. Abra a porta e dê alguma coisa que não faça falta. Toma, não precisamos mais disso. Garfield, você não pode dar o Woody. Olha, as únicas balas que temos agora são esses caramelos que você não comeu no último Halloween. Não toque em nenhum. Nem se preocupe. Há coisas neste mundo que nem eu como. Bala velha é um exemplo disso. Ah, esta noite é a noite de comer gostosuras de graça. Eu só preciso de uma fantasia. Deixa eu ver. Onde? Você acha que eu devo me fantasiar de quê? Além de gato com excesso de peso. Quanto mais amedrontadora a fantasia, mais gostosuras a gente ganha. Agora vamos ver o que, é que eu posso vestir para ficar realmente amedrontador. Falo ao vivo do zoológico, onde os visitantes estão se juntando para ver o ser mais amedrontador que jamais viveu. Amedrontador? Ele é o Gatozilla, um raro descendente do tigre-dente-de-sabre pré-histórico. Todos parecem estar com muito medo dele. Significa que as pessoas vão dar a ele muitas e muitas balas. O John não vai se importar se eu usar a tinta dele para me pintar um pouquinho. Mesmo porque não vai saber. Onde será que está aquele leão marinho de brinquedo que o John ganhou no ano passado, naquelas brincadeiras de carnaval? Se incomoda de me emprestar isso? É claro que não. Você é um brinquedo. Agora eu preciso dar aquele ar de Gatozilla. Não, não está nada bom. Se for pra ficar com cara de muito mal, eu teria que pensar em algo que me faça parecer realmente hostil. Eu sinto muito, gatinho. Não temos mais pepperoni para colocar na sua pizza. Que tal algumas passinhas? Não, algo mais hostil do que isso. Vamos, Garfield! Vamos fazer uns exercícios aeróbicos e depois vamos comer só alface por um mês! Não, ainda não. Precisa ser algo que me deixe realmente hostil. Oi, Garfield. É isso mesmo, eu sou o Norman. Eu tô me mudando pra cá e eu vou dormir na sua cama. Ah, eu consegui! Agora, vamos às gostosuras. Vamos assistir às notícias. Antes de irmos, vamos dar uma última olhada no Gatozilla. Não podemos chegar muito perto dessa fera perigosa, porque... Cadê a fera perigosa? Cadê o Gatozilla? Ai, ele sumiu! O Gatozilla escapou! É melhor trancarmos as portas. Não estamos longe do zoológico. Que tem bala de amendoim, tomara que tenha bala de amendoim, tomara. Que coisa horrível! Aquela fera está solta! Talvez seja melhor mandar as crianças saírem da rua. Ah, viram o noticiário? Disseram... que beleza! Nenhuma bala de amendoim. Isso mesmo! O Gatozilla! Ele está nessa rua! Ai, mande ajuda logo! Gatozilla! Outro susto dos bons. Mas nada de bala de amendoim. Claro que eu reconheci. Era o Gatozilla, bem aqui na minha rua. O que é com esse pessoal? Eles não sabem que todo mundo gosta de bala de amendoim? Era o Gatozilla, eu tenho certeza. Eu estava assistindo ao noticiário sobre a fuga dele lá do zoológico. Vamos ver. 23 casas, 23 tigelas de balas, total de balas de amendoim... Zero. Talvez eu tenha mais sorte nas próximas 23 casas. Lá está ele! Você está cercado! Ele está tentando escapar atrás dele! Põe a luz sobre ele! Ah, eu devo avisar a Sociedade Protetora dos Animais! Esconderijo, esconderijo! Nenhum sinal dele por aqui. Quando eles o capturarem, vou mandá-lo para um zoológico na Sibéria. Sibéria?
Mas eu só queria algumas balas de amendoim. Eu preciso chegar em casa. Estarei mais seguro lá. Quase lá. Quase lá. Quase lá. Acabamos de saber que o Gatozilla foi visto na zona oeste da cidade. Ele é extremamente perigoso e todos estão sendo avisados para tomarem cuidado com ele. Ela tem toda a razão. É o Gatozilla! Alô, polícia, aqui é John Arbuckle. O Gatozilla está ali na porta da minha casa. Rápido! Agora você não me escapa, seu felino! Tirem as mãos de mim! Bom trabalho. Vamos levá-lo agora para o... Vocês estão enganados. Eu não sou o Gatozilla. Eu moro ali. Aquele lá. Aquele é o Gatozilla. Estão vendo ali? Ali ele está entrando na nossa casa. Essa foi por pouco. Imagine o terror e o perigo do Gatozilla entrar na nossa casa. Deixe-me sair daqui. Eu quero um advogado. Eu quero um advogado chamado Murray. Eu não sou o Gatozilla. Ele está na minha casa pronto para mastigar aquele cãozinho e o cara que prepara a minha lasanha. Eu tenho que dar fora daqui. Dá pra sair por cima. Talvez eu consiga escalar e sair daqui. Eu consigo, eu consigo, eu consigo. Eu não consigo. Talvez eu consiga entortar as grades. Eu desisto. Eu não sou um super-herói. Eu não sou um fortão. Eu sou apenas um gato flácido e fora de forma. Peraí. Eu sou um gato flácido e fora de forma. Alguém aí? Eu não deveria estar aqui. Alô? Você não tinha que estar aí. Você não é o Gatozilla. Você é um gato flácido e fora de forma. Você percebeu? Cadê o Gatozilla? Eu sei onde está o Gatozilla. Eu tenho que chegar em casa antes dele brincar de travessura ou gostosura com o Odd e Joe fazendo o papel das gostosuras. Quer uma fruta, Odd? Puxa vida, você tá com fome. Vou pegar uns salgadinhos. Ué, cadê o interruptor? Por que o interruptor tá cheio de pelos? É o Gatozilla! John Ott! O Gatozilla está aqui em casa! Ah, vocês já viram, né? Talvez a gente possa dar alguma coisa pra ele comer. Como o carro do John ou algo assim. Peraí, já sei. Já sei. Rápido, Odd, abra esses caramelos agora. Aqui, amigão. Travessuras ou gostosuras? Não está conseguindo engolir, amigão. Acho que não vai poder morder ninguém por muito tempo. Ele está aí! É o Gatozilla! Tenha muito cuidado com ele! Deve estar feliz por ter ele de volta. Claro que estamos! Opa, é hora de comer! Oba! Quando eu estou por perto, é sempre hora de comer. O Gatozilla tem muito apetite. A cada refeição ele come 10 bifes, 10 latas de salmão, um ou dois rosbifes, uma dúzia de lasanhas e, pra sobremesa, vocês vão achar estranho, mas o que ele mais gosta é de bala de amendoim.
Ah, que maravilha! Bala de amendoim! Ah, o que está esperando? É hora de comer. Se importa de jantar comigo, dentinho? Segunda-feira muito louca. Ah, Wad, é muito tarde para jogar bola. Ah, esse cão nunca aprende. Tá bom, vamos jogar meu jogo favorito. Vai pegar e durma lá fora. Pode balançar a casa quanto quiser. Eu não vou deixar você entrar, Rod. Perdi o repulsor Shantymoon. Se não encontrá-lo, nunca vou conseguir chegar antes da hora do rush de Saturno. Lá está ele! Essa forma esquisita de vida quadrúpede salvou o meu dia. Como eu poderei recompensá-lo, estranho terráqueo? Parece que... essa criatura cor de laranja devoradora de lasanhas tem levado vantagem. Já é hora de virar a mesa e dar um jeito nisso. Tarefa cumprida. Para com isso. Garfield? Muito engraçado. Você quase me enganou. Espera um pouco. Onde está o Wad? De onde é que está vindo esse cheiro horrível? Ah, que horror. Que hálito de cachorro é esse? É melhor eu escovar meus dentes. Como eu vim parar aqui? Será que eu virei sonâmbulo? Ah, você está aí, Wad. Entre, o café da manhã está pronto. Ah, ele ainda confunde meu nome depois de tantos anos. Lasanha, que delícia. Espera aí um pouquinho. Se ele é o Garfield, quem sou eu? Não pode ser. Wad e eu trocamos de corpo. Significa... que o Wad está comendo a minha lasanha. Pronto, está aqui, Wad. Ah, não é de admirar que o bafo do Wad seja tão ruim. Eu não vou comer isso. Afaste-se, Wad. Essas lasanhas são minhas. Tá bom. Não vamos entrar em pânico. Vamos simplesmente... Wad!
Você quer me dizer alguma coisa? Eu quero. John, sou eu, Garfield. Eu estou preso no corpo do Odd. Faça alguma coisa. Ah, já entendi, Odd. Você quer se exercitar? Qual é o problema, Odd? Eu não consigo respirar. Eu devo estar no pesadelo. É isso. Acorde, Garfield, acorde. Não posso acreditar. Odd está assistindo ao meu programa favorito na minha poltrona favorita. Ai, no meu corpo. Vamos, Odd. Vamos correr mais 2 quarteirões. Já foi o suficiente para uma vida inteira. Arlene, sou eu. O Garfield. Tá, eu sou a rainha da Inglaterra. Arlene, verdade, eu sou o Garfield, eu posso provar. No ano passado, acidentalmente, eu comi o seu bolo de aniversário. E lembra que eu caí no sono na frente da TV no nosso primeiro encontro? Obrigada por me lembrar de coisas tão boas. O que é que você está fazendo no corpo do Odd? Como é que eu vou saber? Talvez seja castigo por sempre ser tão malvado com ele. Você está certa. Sempre tratei ele feito cachorro. E agora eu sou um cachorro. Ah, se anima, Garfield. Pensa nas coisas novas que você pode fazer agora que é um cão. Tá, tipo o quê? Correr o dia todo atrás do meu rabo, beber água do vaso? Oi, Arlene. Oi, Odd. O dia não tá maravilhoso? Você quer saber, Arlene? Acho que você tem razão. Isso é divertido. Odd, você está louco? Esses cães me sentenciaram à morte. Odd, volte aqui. Garfield, este foi seu único e último erro. Me deixa... deixem ele em paz. Odd, qual o seu problema? Está protegendo Garfield? É. Pense numa única coisa que este felino tenha feito por você. Uma coisa boa? Não sei. Meu osso da sorte! Odd, cachorro é gato mau. Odd, quieto. E fique onde está, tá bom? Pra que lado aquele gato foi? Espera, como vamos saber que está falando a verdade? Eu juro, palavra de cachorro. Essa foi por pouco. Vem, Odd, vamos pra casa. Odd? Odd, onde você está, seu miserável? Odd, não! Esse pode ser o meu dia de sorte. O dia que finalmente vou me livrar desse verme pestilento de uma vez por todas. É isso mesmo, vou mandar você pra Vladivostok. Socorro! Alguém chame a polícia! Aquele carteiro maluco roubou meu corpo! Odd, você está aí dentro. As patas dos cães são tão bobas. Ei, o que você acha que está fazendo? Outro exemplo da imensa superioridade dos gatos sobre os cães. Os cães não caem graciosamente sobre as quatro patas.
Lá está ele. Aguenta firme, Odin! Risquei a minha vida por um laptop? Onde aquele gato imbecil foi parar? Volte aqui, seu ladrão de quatro patas! Minha nossa! Pode! Espere! Por aqui! Por aqui! Volta aqui, seu monte de porcaria cor de laranja! Por aí não, Odin! Por aqui! Tem saída. Acabou, Odin. Aproveitando, me desculpe por ter sido tão malvado com você, amigão. Meu Deus, Odin. Melhor verificar como meu amigo quadrúpede está se saindo. Pelos anéis de Saturno? Eu tô achando que eu não deveria ter interferido. Vamos consertar essa bagunça antes que piore. Meus bigodes delicados. Meu pelo cor de laranja maravilhoso. Eu sou eu de novo. Eu sou o Garfield. Pelo menos tudo voltou ao normal. Pensando bem, nesta poltrona até que cabem dois, não é? O rei! Nossa, será que a pizza já chegou? Eu acabei de pedir. Oiê, Garfield! Oh, meu Deus! Odin! Diz pra mim que eu não vi o que acabei de ver. Oiê, Garfield! Quem tocou a campainha? Ô, Garfield, sai da frente! Oi, né, irmão? Pode entrar. O dono dele viajou e ele vai ficar com a gente por uns 10 dias. Não vai, coisinha fofa? 10 dias? Você está brincando. Que é isso, menino? Sejam legais com o Nermon e façam com que ele se sinta em casa, entenderam? Nossa, nós três vamos nos divertir pra valer. É mesmo? Oh, mas quem? Quem? É mesmo, quem? Quem? Ah, bem na hora do Campeonato Internacional de Patinação no Gelo. Eu não posso perder isso. É mesmo? Tome. Quero ver a cara do homem que fez isso. Eu tô entediado. Por que não fazemos algo divertido, tipo jogar alguma coisa? Minha perna! Vocês ouviram alguém gritando? Garfield! Minha perna! Eu torci minha perninha sensível e delicada. Garfield! Miau!
Não posso acreditar que o John tenha dado a ele o controle remoto em minha cadeira favorita. Isso é simplesmente inaceitável. Lasanha! Ah, hora do almoço. Estou morrendo de fome. Meu Deus. Sai fora, Garfield. Eu acho que você não merece lasanha depois de ter sido tão malvado com o Nermo. O seu almocinho, coisa fofa. Lasanha, quatro queijos com parmesão extra. Minha favorita. Minha lasanha favorita. Se precisar de alguma coisa ou se o Odd e o Garfield te incomodarem, toque duas vezes e eu venho correndo, tá? E vocês dois aí? Eu sou o responsável pelo bem-estar do Nermal, então é melhor se comportarem. Ou vou ficar de castigo a semana toda, capite? Odd, Garfield, será que vocês poderiam me trazer um copinho d'água? Minha garganta tá seca. É claro, né, irmão? Vamos, Odd. São só 10 dias. Isso nem tá morno. Eu vou comer meus biscoitos com leite frio. Isso é massagem, é? Você tá maltratando meu pelo delicado com suas patas. Tente ser um pouquinho mais cuidadoso, ô cão. Vou comer meus biscoitos ou não? Aqui, rasteje e pegue você mesmo, Sua Alteza. Já chega. Estou farto de tomar conta do Rei Nermal. Nada vai me fazer entrar ali novamente, ouviu? Nada, Odd. Nada, nadinha. Ai, meninos. Vocês merecem um agrado por tomar conta do Nermal tão bem esses últimos dias. Garfield! Odd! Onde é que tá o meu leitinho quente? Tá bem. Você pega os biscoitos e eu pego o leite. Seu mentiroso de uma figa. Esteve mentindo sobre sua perna esse tempo todo, só pra ser tratado como rei. E se foi? Você e o Odd foram tão maus comigo. Além disso, você não tem provas. Vai ver só. Garfield! Odd! Pare com isso! Não está vendo que é mentira. Ele está fingindo. Garfield! Odd! Pra cozinha! Estão de castigo! Miau. Miau. Você não vai precisar fingir quando eu acabar com você, né? Vou ficar maluco se eu tiver que ouvir por mais um segundo essa música melosa de patinação no gelo. Já sei o que vamos fazer. Ô, pessoal, ué, estão comendo o que aí dentro? Um bolo de chocolate com pedaços de chocolate delicioso. Vocês me dão um pedaço. Claro, mas é que o Odd e eu estamos de castigo. Não podemos sair da cozinha. Você vai ter que entrar e pegar sozinho. Ah!
vestido do Nermal? Garfield! Odd! Já pra fora! Agora! Passe o controle pra gente e saia da cadeira bem devagarinho. Vou fazer o quê? Vocês não se atreveriam a me tocar. Tudo bem. Não digam que não pediram por isso. Nermalzinho, que bom que suas pernas ficaram boas. Você nem tá mancando. Você não vai se safar, entendeu bem, Nermal? Vai precisar de muito mais ataduras quando eu voltar. Ah, eu me superei com essa lasanha quatro queijos. Ah, que pena que vocês não podem usar o maxilar por mais um mês. Tem uma surpresa pra vocês. Pedi ao Nermal pra ficar com a gente mais um tempinho. Assim ele alegra vocês um pouco. Divirtam-se! Patinação no gelo demais! Olha só que legal as roupas de borboleta deles! Procura de Puck. O jantar está quase pronto, Garfield! É lasanha! Nossa, lasanha! Eu não como isso desde... às 4 horas. Vamos, Puck. É hora do jantar. Não se preocupe. Se não quiser comer a sua lasanha, eu como. Uma lasanha fumegante! Ai! Eu pego! Você pegou! Cara, eu achava que você era perfeito. Mas qualquer coisa, na verdade, com molho marinado e queijo derretido fica muito melhor. Desculpe, Garfield. Sujei seu brinquedo.
Porque não é um brinquedo. Ele é meu melhor amigo, que só por acaso é feito de pano. Tome, você sujou, agora limpe. É melhor que ele fique macio e adorável como sempre. Vai ficar pronto num minutinho. O que está pronto? Aqui está, ó. O que você fez com ele? Ele parece um porco espinho assistindo a um filme de terror. Relaxa, Garfield. Ele só precisa secar durante a noite. Amanhã de manhã ele estará igual ao que era antes. Amanhã de manhã... Você já é um gato grande, Garfield. Consegue dormir sem o Puck por uma noite? Não. Ele está certo. Eu consigo ficar sem o Puck uma noite. Eu espero que ele fique bem lá fora. Puck! É mesmo. Ele está lá fora, no varal. Com certeza ele está bem. Com o que estou preocupado? Ele está bem. Vamos, Ladizinho. Vamos buscar o Puck para ele tomar café com a gente. Ele foi embora. Puck foi embora. Puck, onde está você? Puck, onde está você? Puck, não se preocupe, eu vou achar você. Puck. O Puck não está aqui. Puck não está aqui dentro. Puck não está lá embaixo. Lamento que o Puck tenha desaparecido, Garfield. Você deveria sentir mesmo. Quando eu vi que ele tinha sumido, fui correndo comprar um novo amiguinho pra você. Espero que goste. Não é fofo como o Puck. É, eu achei que você poderia não gostar, por isso eu comprei este aqui também. Muito parecido com o Nermal. Tem mais um! É um novo modelo! O Ursinho Tron 2000. Totalmente eletrônico, um urso de pelúcia digital. Não é fofo como o Puck. Pode fazer com que ele diga qualquer coisa. É só falar neste microfone. Alô, Garfield. Eu quero ser seu amigo. Alô, Garfield. Eu quero ser seu amigo. E ainda tem muitos outros comandos neste controle. Vamos ver o que acontece quando eu aperto o andar. Ainda não é fofinho como o Puck. Vamos ver o que acontece quando eu aperto dançar. Não, talvez esse botão que está escrito abraçar. Ei, me solte, me solte! Ah, o que está fazendo? Algum desses botões deve ser para parar de abraçar. Não, para, para! Volte pro abraço! Ah!
Tá escrito parar. Nossa, o Pooky nunca fez isso comigo. Poxa. Você voltou como se as coisas não estivessem ruins o bastante. O que foi, rapaz? Você achou o Pooky? Então não fique parado aí babando. Me leve até ele. Foi aqui? Aquele sequestrador de Pooky. Esse vira-lata tirou meu melhor amigo de mim. Tá bom, um dos meus melhores amigos. Eu vou pegá-lo de volta. Você que está com o meu Pooky, eu exijo que você devolva ele pra mim. Exijo que fique longe do meu quintal. Pooky é meu agora, é meu. Se aquele vira-lata acha que eu vou desistir do Pooky, sem brigar, ele que espere pra ver. Isso se chama pescando Pooky. Acho que eu peguei. Agora é só enrolar a linha. Acho que o Pooky engordou um pouquinho. Eu peguei você, Pooky. Olá. Essa não deu muito certo. Tudo bem. Vou tentar outra coisa. Quem sabe o velho truque do arbusto falso. Quanto ganha trabalhando com jardinagem? Tudo bem. Já chega de ser um gato bonzinho. Eu já sei como pegar o Pooky de volta. Só preciso de um vestido velho. Preciso achar meu filhinho. Quem será que está com ele? Ah, aí está você, Pooky. Mas o que é que você está fazendo aqui com esse cachorro sarnento? Você deveria estar com gente boa do Garfield. Você é a mãe dele? Claro que eu sou. Eu sou a mãe dele. Você não está vendo a semelhança? Eu vou me dar bem nessa, porque como vocês já perceberam, os cães não são muito inteligentes. Deixe-me levá-lo de volta para o Garfield, ó, Pookyzinho. Desculpe, eu não sabia que ele era seu filho, senhora. Eu só queria um amigo. Eu nunca tive um amigo. Eu tenho que ser um cão marrento que bota todo mundo pra correr. Esse é o problema. Eu boto todo mundo pra correr. Adeus, Pooky. Foi bom ter um amigo por um tempo, mesmo que eu tenha roubado você. Você também ouviu. É muito triste. Então eu preciso achar um amigo pra ele. Nossa, é bom ter você aqui. Eu nunca tive com quem falar. Eu nunca tive um amigo e agora eu tenho três. Bom, até que deu certo.
Quer saber se é possível ser amigo de um ser inútil que nem consegue pensar? Ué, nós dois somos amigos, não somos? Vamos, Puck, vamos pra casa. O John já deve ter preparado o almoço. E se você não quiser comer, eu como o seu. Maldição do Cão Zarrão. Oi, Odd, tô ocupado. Não dá pra brincar agora. Tô preparando minha lasanha especial com muito queijo e um recheio suculento de carne pro aniversário da Liz. Não posso te dar atenção agora. Mas toma esse osso gostoso. É isso aí, passe pra cá. O osso. E é melhor ser mais suculento do que o de ontem, ou então... Amanhã veja se consegue aqueles biscoitos de cachorro que eu adoro. Quase pronto. E agora a próxima notícia. Um raro alinhamento cósmico vai acontecer esta noite. O professor Harlow Grant Friends me explica. Peraí, eu conheço esse cheiro e adoro esse cheiro. Isso mesmo, a estrela canina Sirius, mais conhecida como Alpha Canis Major, está em um posicionamento único com a estrela Canopus e ambas estão fazendo um alinhamento sem precedentes com a Lua. E o senhor acha que isso poderá afetar de forma estranha os cães no nosso planeta? Somente os mais imbecis. Na verdade, para ser afetado, um cão deveria ter QI zero ou próximo disso. O que temos aqui? Lasanha! Olhem bem pra ela, pessoal. Ela vai desaparecer em pouco tempo. Nada disso! Mas é lasanha. Eu tenho que comê-la. É a minha especialidade. Essa lasanha é pra festa de aniversário da Liz. Se você tocar nela, eu não vou te alimentar até o próximo aniversário dela. Ou depois do próximo. Ou depois do próximo. Tá bom. Já entendi sua mensagem. Vou deixar aqui pra esfriar durante a noite. Nem vem. Você nem se atreva. Eu tenho força de vontade suficiente pra não comer essa lasanha. Não tenho, não. Tenho, sim. Ai, eu não tenho, não. Quem sabe uma provinha? Tá bom, tá bom. Haverá uma lasanha no mundo que não será comida por mim. Isso tinha que acontecer algum dia. Ah, oi, amiguinho. Gostou daquele osso gostoso que eu te dei? Bom, a lasanha vai ficar esfriando durante a noite. Agora eu vou deitar. Impressionante. Achei que o Garfield iria devorar aquela lasanha, mas parece que ele conseguiu esquecer completamente o assunto. Não vou comer a lasanha. Eu não vou comer a lasanha. Não vou comer a lasanha. Por que eu não consigo me convencer disso? Não importa o quanto meu estômago reclame, eu não vou comer aquela lasanha. Não!
O que foi isso? Todd, você ouviu alguma coisa por aqui? Eu não faço ideia. O que será que foi aquilo? A minha lasanha para 10 pessoas! Já era! E é bastante óbvio quem acabou com ela. Garfield! Mas que ideia genial foi essa? Garfield, você comeu uma lasanha para 10 pessoas! Comi? Mas eu não me lembro de nada. Vou cumprir minha promessa, Garfield. Eu nunca mais vou alimentar você. Boa noite! Mas eu quero dizer, talvez eu tenha comido. Tudo se resume a isso. Eu não ando dormindo, mas como dormindo? Ah, eu sinto ter comido aquela lasanha. Aposto que estava ótimo. Eu acho que peguei pesado com o Garfield quando eu disse que nunca mais ia dar comida para ele. Eu vou dizer para ele que vou dar comida em 1 ou 2 anos. Garfield, eu estava pensando e achei que para sempre é tempo demais para ficar sem comer. Então... Garfield, como pode fazer isso? Garfield, como pode fazer isso? E não me diga que não foi você. Se não foi você, quem foi? Quem sabe o cãozinho? Não tente pôr a culpa no pobre e doce Odd. O Odd é incapaz de fazer isso. Eu estou cheio de você, Garfield. Espero que tenha me trazido os biscoitos de cachorro. Aí, onde estão? No quê? Nada de biscoitos? Eu te avisei, tampinha! Aí, você não vai escapar assim tão fácil! Quando puser minhas patas em você, vai aprender a obedecer ordens! Peguei você, tampinha. Era só brincadeira. Eu não quero os biscoitos. Pode ficar com todos eles. Na verdade, fique com os meus também. Eu não gosto deles mesmo. Espero que a TV ainda esteja funcionando. Como tenho repetido a todos, esse estranho alinhamento entre as estrelas e o eclipse pode transformar um simples cão num monstro selvagem fora de controle. Será que isso aconteceu com o Ori? É claro, isso só pode acontecer com um cão realmente imbecil. Esse é o nosso Odd. Garfield, acho que devo desculpas a você. Vamos achar o Odd, rápido! Me solta! Socorro! Acho que eu sei onde ele está. Ah, você está aí, Odd. Está se sentindo bem? Acho melhor a gente te levar para ver aquele professor que apareceu na TV. Eu liguei para a emissora e peguei o endereço dele. Fica na Century Boulevard. Tem uma pizzaria 24 horas na Century Boulevard. Essa não! Aquele policial está me mandando encostar o carro! Qual é a pressa, amigo? Até parece que ele vai acreditar. É o meu cachorro, seu guarda. Achamos que ele pode se transformar em um monstro enorme e enlouquecido. Mas é sério! Um professor apareceu na TV e disse que isso era possível. Estamos indo vê-lo agora.
Abaixa o vidro e deixa dar uma olhada nesse cão monstro. Esse cãozinho? Um monstro? Garfield, viu o que aconteceu? Não. Hã? É o ódio de sempre. Bom, só por precaução, vamos levá-lo até o professor o mais rápido possível. Desculpe acordá-lo a essa hora, professor, mas estamos preocupados... Que o seu cão possa se transformar num monstro por causa do padrão da lua e das estrelas? Não acredito que seja possível. Não com uma criatura tão inofensiva e pequenina. Entretanto, ele parece bastante imbecil. Precisávamos de um professor para nos dizer isso? Mas e se for possível? Mesmo sendo possível, isso não importa mais. O alinhamento de estrelas que causou essa mudança já acabou e só voltará a acontecer em 3429. É uma terça. Ah, ainda bem, problema resolvido. Se é que houve um problema, não é? Além disso, preciso lidar com o próximo alinhamento da Lua com as estrelas. Pode causar um eclipse que irá afetar os gatos. Gatos? Gatos? Isso. Mas não se preocupem. Se isso acontecer, só irá afetar um pequeno número de gatos. Que tipo de gatos, professor? Só aqueles que comem grandes quantidades de comida italiana. Vou aproveitar para ver se a pizzaria 24 horas está aberta. Conhecendo os pais. Quem inventar um controle remoto para aspiradores de pó será venerado por toda a raça felina. Eu sei que é cedo, Garfield, mas os pais da Lee já vão chegar e tudo precisa estar perfeito. Eu não posso receber eles desse jeito. O que é que eles iriam pensar de mim? Que você é assim mesmo? Sei que os pais dela vão estar me observando com olhos de águia, analisando cada coisa que eu faça. John, eu acho que uma moça vomitou na sua blusa. Pode! Cães bem educados não ficam mendigando. Não pode! Pode! Eu acabei de passar pano nesse chão! Ah, eu resolvo isso depois. Agora, cadê aquele caviar super caro que eu comprei? Tá legal! Vocês dois, escutem bem! Meu futuro com a Liz está em jogo. Quando os pais dela chegarem, eu quero que se comportem muito bem. E para garantir que vão se comportar, há uma recompensa guardada para vocês. Quem se esforçar mais para causar boa impressão, vai ganhar uma recompensa. Odie, vá buscar a escova. Vou caprichar no visual de vocês antes deles chegarem. Ah, de jeito nenhum. Eu prefiro expelir uma bola de pelo gigante do que usar a mesma escova que esse saco de pulga sarnento. Eu mesmo dou um jeito no meu visual. Obrigado. Você é quem sabe, Garfield. Mas o Odie acaba de ganhar um ponto na categoria esforço. Bom garoto, Odie. Bom menino. Acho que puxa saco. Eu acho que eu vou tirar uma soneca embelezadora antes de os convidados chegarem. Minha roupa!
água! Tire essas suas patas imundas de cima de mim! Desça, rapaz! Eu disse desça! Meu Deus, o que é que está acontecendo aqui fora? Eu digo a você, aquele seu cão maníaco atacou a gente. Tem que ficar na coleira, já que não se comporta. Lorde, menino feio. Sinto muito por tudo isso. Agora, por favor, entrem. Podem se limpar com calma aqui dentro. Isso também serve pra você, Ordi. Oi, John. Bonita camisa. Menos um ponto pro Ordi. Aquela recompensa é minha. Normalmente ele não pula nos convidados assim. Ele deve estar animado por conhecer vocês. Falando nisso, vocês não foram devidamente apresentados. Mãe, pai, este é o John. John, esses são meus pais. Oi, sou a senhora Wilson, mas pode me chamar de Betty. Eu sou o senhor Wilson. Prazer em conhecê-los. Eu acho que já conhecem bem o meu cachorro, o Ordi. E aquele é o Garfield, meu gato. Nossa, que gato gordo. Liz, querida, devia colocá-lo de dieta. Ah, que prazer conhecê-la também. Que casa bonita a sua, John. Mas devo dizer, ela precisa de um toque feminino. Não sei quanto à casa, mas o John com certeza precisa. Depois, uma ajuda extra na cozinha não faria mal. Então, John, Liz contou pra gente que você é cartunista. Ah, é isso mesmo. Pessoalmente, prefiro carreiras sólidas e respeitáveis. Nada dessas coisas afrescalhadas. Eu sou o auditor fiscal. Seria a minha segunda opção, depois de agente funerário. Menino malvado, Ordi! Normalmente ele se comporta muito bem. Menos dois pontos pro Ordi. Recompensa, venha pro papai. Educar animais é como educar crianças. É preciso muita disciplina. Você planeja ter filhos algum dia, John? Pai, falando em filhos, eu ainda não apresentei meu filho a você, John. Seu filho? A Liz nunca me disse que tinha um irmão. John, esse é o Petey. Meu orgulho, alegria. Eu cuido dele desde que ele era um bebezinho. Posso deixá-lo perto de seus animais, não posso? Ah, é óbvio que pode, sem problema. Porque se algo acontecesse a ele, simplesmente não sei o que eu faria. Mas me parte o coração deixá-lo preso na gaiola. É por isso que ela nos deixa presos. Fica o tempo todo fechando as janelas. E você abrindo. Ele vive dizendo que está abafado. Ele não é a coisinha mais fofa do mundo. É o filho que eu nunca tive. Eu diria rechonchudo e suculento. E será um bom aperitivo pra mim. Hora do lanche. Vá em frente, sirva-se. Experimente, vai ver só. Será a coisa mais divertida que já me aconteceu, acredite. Peraí, eu tive muito trabalho caçando você. Então faça por onde? Lute, brigue, implore, suplique. Por favor, senhor gato, não me coma. Pronto, tá emocionante assim? Ah, eu acho bom você melhorar isso aí. Garfield. Eu estou avisando. Se pegar você de novo com esse passarinho, pode esquecer a recompensa. E ainda vai ficar sem ver TV por um mês. Se fosse você, eu não tripudiaria. Eu posso estar com menos um ponto, mas você está com menos dois. Ah, esqueça aquele saco de penas insípido. É como querer aumentar a adrenalina comendo uma fatia de pão branco. Que beleza, frios e inanimados. São muito mais suculentos. Por favor, senhor gato, me coma. Vamos, mas me coma logo, por favor. É isso. Você deveria me implorar pra não comê-lo, seu boboca. Mas tenho que admitir que você fica mais apetitoso dentro de um sanduíche. Por que está demorando tanto? Vai logo! Bom, já que você insiste.
Piri? Ah, que coisa. Tô vendo que acabaram os canapés. Eu acho que eu vou lá até a cozinha buscar um pouquinho mais. Ah, tô vendo que você preparou um belo... sanduíche de canário! Essa é a última vez que eu lhe aviso, Garfield. Se acontecer alguma coisa com um passarinho, você vai ficar a pão e água pra sempre. Ah, eu preciso ficar bem longe desse passarinho psicótico. Piri! Piri, cadê você? Venha pra mamãe. Ele não é disso, nunca fica tanto tempo longe de mim. Mãe, não se preocupe, ele não pode ter ido tão longe. É isso. Essa casa não é nenhuma mansão. Ah, talvez esteja lá em cima. Podemos dar uma olhada, se quiserem. Ah, perfeito. Isso vai me manter longe de encrencas até os convidados irem embora. Sentiu minha falta? Garfield! Piri, não! Piri! A culpa é minha? Achei que fosse. Espera um pouquinho, já volto. Fique onde está. Não se aproxime mais. Preste atenção. O mundo é cruel e frio lá fora, cheio de gatos malvados e famintos ao invés de puxa-sacos como eu. Eu vou me arriscar. Você vai ter que se defender sozinho. E também, quando você estiver doente, ninguém vai fazer canja de galinha pra você. Passarinhos não comem canja. Ah, é verdade. Tudo bem. Mas e a Beth? Ela vai ficar arrasada. Ela cuidou de você desde que você nasceu. Ela me sufocou. Você quer dizer, quero me libertar desde o primeiro dia. E graças a você, finalmente consegui. Estou livre como um pássaro. Adeus, Garfield. Não. Talvez tenha sido melhor assim, mãe. Tá lembrada quantas vezes você o trouxe até a clínica porque ele havia batido em uma janela fechada? Ele será mais feliz livre. Vou ser honesto com você. Eu não fui com a sua cara. Mas depois do que o seu gato acaba de fazer... Eu sei, é imperdoável. É um milagre! Aquele passarinho era a maldição da minha vida. Há muito tempo tento dar um fim nele. E graças ao seu gato, ele foi embora para sempre. De hoje em diante, John, você é da família. Puxa, eu nem sei o que dizer. Obrigado, senhor... Bob? Senhor Wilson, não force a barra. Garfield! É melhor acabar logo com isso. É hora de enfrentar o destino com dignidade e... implorar. Oh, misericordioso, John. Tenha piedade de mim. Oh, por favor. Garfield, onde esteve a tarde toda? Sua recompensa está esfriando. Minha recompensa? Tcharam! Você conseguiu, Garfield. Graças a você, estou no lucro com o Sr. Wilson agora. No fim das contas, o pai da Liz não suportava aquele canário. E você fez um super favor pra ele, deixando o bichinho escapar. Ah, oh, senhor Wilson, esse é um homem de coração.